caliente. Vem balançar, encosta o coração. Vibra o som deste verão, morena, vem balançar. Chegou o verão, dá-lhe com este som. O zumba é duro, é ritmo caliente. Vem balançar, encosta o coração. Vibra o som deste verão, morena, vem balançar. Vem cá, amor, encosta mais um pouquinho, que o DJ vem fazer a gente vibrar. Vem balançar, morena, vem dançar comigo, com este ritmo o amor está no ar. Vem cá, amor, encosta mais um pouquinho, que o DJ vem fazer a gente vibrar. Vem balançar, morena, vem dançar comigo, com este ritmo o amor está no ar. Caliente. Vem balançar, encosta o coração. Vibra o som deste verão, morena, vem balançar. Chegou o verão, dá-lhe com este som. O zumba é duro, é ritmo caliente. Vem balançar, encosta o coração. Vibra o som deste verão, morena, vem balançar. Vem cá, amor, encosta mais um pouquinho, que o DJ vem caliente. Vem balançar, encosta o coração. Vibra o som deste verão, morena, vem balançar. Chegou o verão, dá-lhe com este som. O zumba é duro, é ritmo caliente. Vem balançar, encosta o coração. Vibra o som deste verão, morena, vem balançar. Vem cá, amor, encosta mais um pouquinho, que o DJ vem. Com este ritmo o amor está no ar. Vem cá, amor, encosta mais um pouquinho, que o DJ vem fazer a gente vibrar. Vem balançar, morena, vem dançar comigo. Com este ritmo o amor está no ar. Termina assim a nossa viagem pelas 10 freguesias que compõem o Conselho de Matosinhos. Ao meu lado eu tenho o Alexandre Faria, que esteve a cantar para nós neste Nortada. Já pudeste ver que eu sou um pé de chumbo. Só um bocadinho, mas isso nada que não se resolva com umas aulas, não é? Umas aulinhas, não é? Estou a precisar. Eu também sou um bocado pé de chumbo, confesso. Dois pés de chumbo, mas não nos calcamos, o que foi positivo. Ainda bem. Os meus colegas estão a morrer de inveja, Alexandre, antes de falarmos das tuas músicas, porque tu ofereceste-me este chocolate vindo da Suíça. Tu estiveste lá quando? Eu estive lá o passado fim de semana. Portanto, a Suíça é um país que me tem acolhido de braços abertos. Há quem pense que eu vivo na Suíça, embora não viva na Suíça, mas estou lá muitas vezes. Eu costumo lá ir quase de 15 em 15 dias. Às vezes vou lá todas as semanas, portanto é... uma segunda casa, então. É uma segunda casa. Obrigada pelo chocolate. Nada, e já que estão com tanta inveja, eu tenho ali outro, fica para eles. Só que vão ter que o partir, não é? Vão ter que repartir entre eles. Já estão mais contentes. Bem, estes temas que estivemos a ouvir nesta edição do Nortada pertencem ao novo trabalho?
Sim, estou neste momento a gravar um disco novo e apostei em ritmos mais quentes, mais dançantes, porque na verdade eu sou um cantor de carisma romântico, gosto muito de música romântica, mas a música romântica funciona bem em rádio, funciona bem em casa, funciona bem no carro, mas a nível de espetáculos nem por isso, nem tanto. E eu notava que nos espetáculos as pessoas procuravam música mais mexida nos meus espetáculos para poderem dançar, para se poderem divertir, e então optei por gravar agora músicas mais mexidas, músicas para fazer o pessoal alegrar-se e dançar, como se tem visto agora. Próximos espetáculos, Suíça também faz parte? Acabei de chegar da Suíça, agora vou fazer um intervalo das comunidades durante o verão, mas vou estar em Tabuaço, vou estar em Chaves, vou estar em Barcelos, vou estar em Viana do Castelo, datas não me lembro, só mesmo vendo na agenda, mas sei que tenho um verão preenchido, graças a Deus. Mas é fácil de consultar? É, se não vão ao Facebook, Alexandre Faria Cantor, e depois eu vou partilhando os espetáculos, quanto mais não seja um dia anterior ou coisa do género. Muito bem, Alexandre, qual é o próximo tema que vamos ouvir? O próximo tema é um original também, aliás, todas estas canções são originais, três delas, incluindo esta que vou cantar agora, são de minha autoria e da autoria do Zé Cruz, do Gustavo, que esteve aqui há bocadinho. O tema que acabei de cantar é da autoria, música e letra, do Gustavo, porque ele é um bom compositor e então eu falei com ele para escrever umas coisas para mim. Vou cantar um tema que é Levar-te ao Paraíso e Sonhar, é um kizomba, que é de minha autoria. Fica aqui essa promessa de levar ao paraíso e também sonhar. Nós despedimos-nos até uma próxima edição do Nortada. Até lá, ficamos com o musical Alexandre Faria.